Oi, gente, tudo bem com vocês? No dia da tempestade, o filho se sente seguro quando seu pai lhe diz: Filho, está tudo bem, o papai está aqui. Talvez você nunca tenha sentido essa proteção por causa da ausência do seu pai biológico, mas saiba, Deus é o seu verdadeiro pai e ele está te protegendo. No seu dia mau, ele não te deixará sozinho. Nas tempestades da vida, ele é o seu lugar seguro.